Olá amigos do canal Mundo dos Alternativos. Apresentando aí mais um aparelho para status do canal. O GS 130 do da GlobalSat, né? Aqui ao lado da caixa. Nós temos aqui resolução de imagem 100i, é, 1080p Full HD FTA o recover Wi-Fi integrado. Certo, vamos ver aqui dentro dele dentro da caixa para nós ver aqui eu confesso galera que é me surpreendi em ver o tamanho do aparelho aqui o cabo HDMI certo? aqui da fonte é, não diz nada aqui a respeito, é um letreiro é, escuro, mas ah, ah, como a normal de todas aí. Um controle até diferenciado aí, pode ver. Ah, controle aqui da TV, mais robusto. Certo? Então é mais, é isso aí. Vamos ver o... O, o aparelho certo o aparelho me surpreendi pois o tamanho do aparelho é pequeno muito pequeno pode ver galera vou colocar aqui na, na palma da mão ele aí e dá a mão aí da pessoa muito pequeno eu tenho visto aí uns vídeos aí no YouTube Da apresentação Desse aparelho aí Mas Da impressão que é grande, mas é pequeno A ventilação boa A frente aqui Só tem o power ali O uh, uh, A parte ali da, da Do play ali, eu acho que do canal Que aparece, eu vou ligar ele aí né? Aqui liga e desliga Aqui deve ser Controle canal aqui, a marca Global SATA. Aqui, uma boa ventilação Lá atrás. Pode ver dois tanner né? aqui. tanner provavelmente deve ser tanner dois. Esse daqui e taner um. Né? Tem os aparelhos que é vice-versa. Depois tem que ver o letreiro ali é em preto. vocês pode ver que não dá para enxergar. Entrada na internet, entrada HDMI a entrada do daquelas televisão de tubo aí a ver que não tem aí a, a o HDMI certo para funcionar aí é, de boa outra entrada é RS é 232 que é essa aqui e aqui é a parte da fone beleza aí, atualizando aí fazendo o teste postando no canal aí o vídeo da, da do status do aparelho, beleza? Grande abraço a todos, fique com Deus, até o próximo vídeo.